Boa noite a todos. Que a paz do Divino Mestre Jesus esteja conosco hoje e sempre. Todo mundo está escutando aí fora? Tá bom? Então hoje nós vamos falar sobre o asseio verbal. Gastamos largas faixas de horas e de esforços para trabalhar e para construir a nossa higiene pessoal. Contratamos professores de ginástica, vamos a centros de beleza, tomamos remédio e tantas outras coisas para a manutenção do nosso físico, mas esquecemos da manutenção do nosso psiquismo. O apóstolo da gentilidade, Paulo de Tarso, em sua epístola aos Efésios, os Efésios eram um povo que vivia em Éfeso, e Éfeso era uma cidade muito perto da Ásia Menor, uma cidade de origem grega. Ele dizia que não saia da sua boca palavras torpes, mas somente as para a edificação. Isso passara mais de 2000 anos, e era um tema atual naquela época. Porque se ele comentou isso aos Efésios, uma carta escrita, e o peso da carta de Paulo era muito grande. Porque, na verdade, então, esse era um assunto que já naquela época incomodava a muitas pessoas. Então, por que de lá para cá continua um assunto tão vigente para nós? É porque muitas vezes nós achamos que o que sai da nossa boca não tem tanta importância assim, e é uma coisa casual. Mas nós vamos, no decorrer dessa conversação, vamos procurar demonstrar que não há casualidade de nada que saia de nossa boca. Vamos iniciando pelo que a ciência nos fala a respeito do som. A ciência nos conta que o som é uma forma de energia que se transmite ondulatoriamente com um ciclo. O nosso ouvido humano escuta, vamos dizer assim, de 20 Hz a 20 mil Hz. Quanto mais baixo isso é, os de 20 Hz são chamados infrassons, e os acima, os de 20, os suprassons. Isso quer dizer o seguinte, que essa gama de faixa de ondulação de som há um espectro muito grande de influências sobre os nossos ouvidos e, consequentemente, a nossa matéria. Algumas pesquisas que iniciou-se na década de 60 com um engenheiro chamado Hans Denny, ele fez algumas experiências a respeito da ressonância, isso é, da vibração que o som causa na matéria. Pegou lá vários elementos, por exemplo, açúcar, o café e tantos outros elementos, e submeteu eles a som e interferências vibracionais. E ele constatou que cada matéria, açúcar, café, assim sucessivamente, formavam imagens geométricas com a ação dessas vibrações. Então ficou claro ali naquele momento que as vibrações sonoras já causam uma interferência na matéria. Há uns 10 anos atrás, mais ou menos, as pesquisas de um japonês chamado Masaru Emoto foram contundentes em suas explicações. Masaru Emoto submeteu a água a determinadas vibrações, a sons, a palavras e tantas outras interferências sonoras, congelou essa água e submeteu essa água congelada ao microscópio eletrônico de alta potência. E nessas lâminas ele observou que a estrutura molecular da água se modificava de acordo com os sons que ela recebia. Então significa dizer o seguinte, que ele pegou vários potes de água, colocou, por exemplo, um som de rock pauleira, colocou o outro pote recebendo, por exemplo, uma música clássica, escreveu várias palavras de baixo calão, colou no pote, colou palavras escritas, tá, no pote, e pegou outros potes, ficaram rezando
outros ficaram blasfemando e assim sucessivamente. E analisando então depois, mais tarde, a estrutura molecular dessas águas, observou que cada pote mostrava uma estrutura molecular diferenciada. Aquele pote submetido às vibrações, às orações, que eram budistas naquele momento, formaram lindos feixes, vamos dizer assim, estruturais, e as suas moléculas sobre o microscópio eletrônico eram maravilhosas. Aquelas moléculas que foram submetidas à música pauleira e aquelas que foram submetidas a xingamentos e gritos, mudou-se completamente a estrutura molecular da água, fazendo com que elas se formassem como se fosse água poluída. Observem, se o nosso corpo é constituído de 70%, 80% de água, então o nosso corpo também sofre as influências daquilo que escutamos. Se observarmos bem, vamos refletir lá no passado, quando Jesus exortava a multidão, e está lá nos evangelhos que ele falava a 3 mil, a 4 mil e a 5 mil pessoas. Hoje, nós temos aqui o microfone, né? Mas Jesus tinha microfone naquela época? A campo aberto, 3 mil, 4 mil, 5 mil pessoas. E no Evangelho diz que todos, de alguma forma, recebiam aquilo que ele falava. Então, qual fenômeno ali acontecia? Que tipo estranho de som o Divino Mestre Jesus verbalizava? Então, Jesus, sendo o Espírito da mais alta elevação, que pousou na face da Terra, o próprio governador planetário, sabedor das suas potencialidades, ele emanava um fluido magnético poderosíssimo. E através desse fluido, a sua voz reverberava e atingia as pessoas de tal forma que cada um, na sintonia em que se encontrava, assimilava aquilo que o mestre exortava de forma diferenciada. Aí já é o outro fator, é a recepção do som. Mas o som fluía de forma cadenciada, uniforme e potente, porque ele aplicava o seu poder magnético na sua totalidade para aquilo que ele verbalizava. E nós, também não temos determinado poder magnético? Não somos portadores de determinada influência verbal? Uns pode ser que eventualmente tenham mais e outros tenham menos. Mas todos nós temos uma influência verbal suscetível a influenciar aquele que conosco convive ou aquele que conosco naquele momento se encontra. Mas voltando ali a Jesus, então quando ele verbalizava o seu verbo divino, algumas pessoas assimilavam aquele verbo e naquele momento choravam, tinham, vamos dizer assim, visões, conseguiam fazer uma introspecção interior e abriam os seus corações, porque aquele verbo divino, diante daquele poder, tocava profundamente os seus corações. Outras pessoas recebiam aquele verbo de forma diferenciada, porque absorviam, mas parte era refratada, porque os seus corações ainda não tinham, vamos dizer assim, o campo fértil para receber. E outras pessoas não o recebiam, porque estavam completamente, vamos dizer assim, imunes àquela energia de teor superior. Isso acontece conosco também nas nossas verbalizações. Muitas vezes estamos numa roda de conversa, determinada pessoa que está ali não está se afinando com aquilo que estamos a falar e de alguma forma ela fica refratária. E outras assimilam essa contextualidade que estamos a exortar. Isso, na prática, se reverte que, de alguma forma, atingimos todas as pessoas que, naquele momento, participam da nossa verbalização. Dá, então, a responsabilidade do falar. Temos que, ao verbalizar, antes de aquilo ser projetado para fora de nossa boca, fazermos uma espécie de análise interior, mesmo que em frações de segundo,
para que saia da boca, seja algo de nível superior. Porque o Divino Mestre Jesus nos dizia que o que sai da boca vai repleto o coração, não é isso? Mas não é o órgão coração. Na verdade, o que ele quis dizer ali, que o que sai da nossa boca, o que verbalizamos, é o conjunto dos sentimentos que habita em nós. É a somatória das emoções, das ideias, vamos dizer assim, das sensações que nós, como espírito evolutivo, criamos em torno da nossa carreira espiritual. Nós não somos hoje o que somos. Na verdade, nós somos uma parcela somatória de todas as existências que nós tivemos até então. Muitas pessoas ainda não acreditam na chamada reencarnação, consequentemente na chamada pluralidade das existências. Mas somente a reencarnação e a pluralidade das existências que vai, vamos dizer assim, resolver uma infinidade de questões filosóficas que até então nenhuma doutrina na face da Terra consegue resolver. Por exemplo, numa mesma família, dos mesmos pais, com o mesmo código genético, nascem filhos e filhas completamente diferentes, e às vezes com doenças gravíssimas, e outros com uma saúde perfeita. Se a genética oriunda é a mesma, o que diferencia então essas disparidades que está ali no meio, no próprio seio familiar, se não a chamada existência anterior? A doutrina espírita prega também que nós temos, além do nosso físico, um corpo chamado perispírito, que é o corpo que delineia, que individualiza, que caracteriza o ser espiritual, que cada um aqui tem o seu, e que quando morrermos ele continua, vamos dizer assim, porque ele é imperecível e imortal. E é justamente esse corpo perispiritual que vai ser o modelo organizador, vai ser ele que vai formar, célula a célula, átomo a átomo, no nosso corpo físico. Então isso significa que esse corpo que nós temos hoje, ele só existe porque o modelo organizador interior, chamado perispírito, o formou dessa forma. Então, se somos bonitinhos, se somos feinhos, se somos gordinhos, se somos magrinhos, se somos loiros, brancos, enfim, toda essa genética que faz a modificação na matéria só é existente porque houve um modelo organizador anterior. E da onde eu quero chegar? Eu quero chegar que o nosso jeito de falar, o nosso jeito de propor as coisas, ele é tão potente, ele é tão poderoso, que ele interfere até no modelo organizador, tanto de quem está a escutar, como de quem está a emitir. Então vamos, de alguma forma, procurar exemplificar isso. Vamos supor que eu, dentro da minha missão, venha com a possibilidade de falar. Falar para as pessoas, de alguma forma influenciá-las, através do meu magnetismo oral, através da minha possibilidade de concatenação de ideias rápidas e de fácil convencimento, que às vezes, na prática, as pessoas chamam de 171, né? Aquele que tem aquela lábia, aquela possibilidade com aquela palavra doce e que vai envolvendo as pessoas, e de repente, na hora de servir, você está completamente envolvido por aquela pessoa. Mas vamos supor que eu tenha essa habilidade, mas use-a para o mal, para proveito próprio, para minha própria, vamos dizer assim, vantagem, e vou, de alguma forma, com o passar do tempo, recebendo o que a lei chama de lei de retorno. Significa dizer que aquilo que estou a executar através da minha fala, através da minha potencialidade magnética, eu vou receber isso na mesma proporção na chamada lei de causa e efeito. Se eu chegar e bater, minha mão doeu aqui,
O que aconteceu? A lei de ação e reação. Eu bati, a madeira me retornou a mesma ação e uma lei contrária. E isso acontece também com as nossas palavras. E aí, quando há a lei de retorno, o meu perispírito começa a receber essas influências e ele começa a transmutar as suas células espirituais. Olha, se as células materiais mudam, as experiências de Eng e de Masaru Emoto comprovaram que as células materiais se modificam estruturalmente. Mas se a célula material se modifica estruturalmente, então a célula perispiritual, que é matéria, mas é uma matéria mais quintessenciada, também se modifica. E aí então vai mudando o meu perispírito, principalmente na região onde o centro fonador tem a sua influência, e aí com o tempo vai ocorrendo modificações estruturais, perispirituais, que podem reverter na matéria, como por exemplo um câncer de laringe, ou atrofia das cordas vocais, ou no futuro, quando eu desencarno, eu vou modificar o meu perispírito de uma tal forma que numa próxima encarnação eu não vou conseguir formar um aparelho fonador de forma correta. E aí então eu posso nascer com uma deficiência chamada mudez. Então não é o acaso que muitas vezes determinadas circunstâncias físicas acontecem. Elas acontecem porque há uma origem por trás, cuja, vamos dizer assim, tessitura se encontra no chamado órgão sutil, que é o nosso perispírito. Então, todos nós, de alguma forma, recebemos as ações daquilo que nós falamos. Quando Jesus dizia que o que sai da boca vai repleto o coração, estava justamente dizendo que nós temos que, de alguma forma, procurar melhorar o nosso interior para que o que sair da nossa boca seja coisas mais elevadas, coisas mais de teor superior. Ah, mas eu gosto de contar uma anedota, eu gosto de contar piadas, eu gosto de brincadeiras. Existem brincadeiras e brincadeiras, Toda brincadeira que tem um cunho que efetivamente vai ofender não é uma boa brincadeira. A boa brincadeira é aquela que joga a pessoa para cima, que anima a pessoa, que traz um contexto além da diversão, mas também de elevação, uma brincadeira saudável. Então nós temos que ter muito cuidado nos momentos em que estamos, vamos dizer assim, relaxados em questões e festas sociais, mas são momentos que ficam para a eternidade, porque nesses momentos, sutilmente falando, estamos promovendo o quê? Ação. Quando lá no Antigo Testamento e depois confirmado por Jesus, dizia que sois deuses. Olha, como podemos ser deuses? Somos humanos, temos as nossas falhas, as nossas limitações. Somos deuses porque criamos. E criamos o quê? Criamos energia. E a ciência mais do que comprova que todos nós somos dínamos, somos capazes de gerar energia. E próprio hoje a medicina, muitos aparelhos, eles funcionam em cima da eletricidade do nosso corpo. O que é um eletroencefalograma? O que é um eletrocardiograma? São aparelhos que captam a eletricidade que corre em nosso corpo. Se corre eletricidade no nosso corpo, para quem entende um pouco de elétrica, sabe que a eletricidade gera um campo. Um campo eletromagnético. Então vejam, isso não é religião. Não estamos a falar aqui de religião. Estamos aqui a falar de ciência, de realidade concreta. Nós geramos um campo. Você encostando em você, você está sentindo o campo dela e ela está sentindo o seu campo. Esse campo, no Espiritismo, chama de aura eletromagnética.
que aparelhos já são capazes de detectar. E esse campo é variável, porque ele varia de acordo com o potencial motriz dele. O potencial motriz qual que é? É o que vai no coração, que Jesus dizia. Então, se estamos alegres, naquele momento, o potencial motriz é de energia sutil, acelerada, de alto valor. Então, a nossa aura, ela resplandece, ela tem uma iluminação maior e ela expande. Quando estamos em estado depressivo, tristes, ou com ódio, ou com rancor, há uma contração e a velocidade de emissão desse campo é de ordem inferior. Então, nós somos dínamos, produzimos a todo momento. E há um refinamento nessa produção quando verbalizamos. Naturalmente, nós já somos dínamos, pelo próprio fato de sermos elétricos, vamos dizer assim. Mas podemos potencializar essa eletricidade que corre em nós de acordo com o nosso pensar e com as nossas emoções. Então, em vista disso, a todo instante estamos contagiando, de alguma forma, as pessoas que estão conosco. Então, já pararam para pensar a responsabilidade que nós temos? Quando chegamos em um ambiente com a cara amarrada, com o seio fechado, com mágoa lá do trabalho, da família, da casa, e chegamos naquele ambiente, há pessoas mais sutis, mais sensíveis, que recebem aquela energia, às vezes absorvem aquela energia e sentem-se mal. Agora, há outras pessoas, lembra do sermão de Jesus, que há pessoas que recebiam mais, outras menos, há pessoas que não sentem muito essa situação, mas de alguma forma aquilo atua sobre elas sem elas perceberem. E aí elas conversaram com você, tudo bem, e aí chega em casa, nossa, eu estou com uma dor de cabeça, não sei de onde veio essa dor de cabeça. Veio do contato que você teve com aquela pessoa extremamente negativa, extremamente pessimista, em que verbalizava só coisas ruins. Então, temos muita responsabilidade no que estamos a falar. Ah, mas eu tenho direito de ficar triste. Tem, todos nós temos direito de estarmos tristes. Porque somos humanos, somos falhos, somos inconstantes, estamos em aprendizado. Mas temos a obrigação de fazer com que esses momentos sejam os mais breves possíveis. E por isso, do orai e vigiai. Por isso, do momento em que isso acontece, nos focarmos, entrarmos em sintonia com o plano espiritual através da prece e pede paz, serenidade, tranquilidade, que dali a pouco aquilo vai se modificando. O que eu não posso fazer é alimentando e retroalimentando essa situação com os meus pensamentos e com as minhas mágoas e dificuldades. E justamente as mágoas e as dificuldades, elas são para nós uma espécie de presente. Esse cara está louco, né? Para dizer que a dor, a mágoa, é um presente. Alguém consegue imaginar isso? É difícil, né? Mas, na verdade, é um presente divino. Porque somente as dores, as tristezas e as mágoas provocam em nós uma modificação. Eu costumo sempre falar do exemplo da semente, que eu acho muito apropriada. Quando joga-se a semente no leito de uma cova fria, escura e úmida, um ambiente terrível para a semente. Quem gostaria de estar numa cova fria, escura e úmida? Ninguém. Mas é justamente esse ambiente que vai fazer com que a semente fique estressada e comece uma movimentação molecular de tal forma que ela modifica a sua estrutura e, a partir daquele momento, ela rompe a carapaça e sobe para buscar a luz, a água e o sol. Se não fosse o ambiente inóspito da cova fria e úmida, ela jamais faria isso.
E assim somos nós. As nossas doenças, as nossas dificuldades, as nossas limitações são justamente a providência divina trabalhando sobre nós para então modificarmos algo que é necessário ser modificado. Porque nada é um acaso. Deus é Pai amoroso. Deus quer o bem das suas criaturas. E Jesus fala assim no Evangelho. Deus quer amor. Então, se algo de ruim está nos acontecer, é sobre a sua anuência e a sua permissão. E essa permissão leva em conta a nossa vontade de renovação, a nossa vontade de aceitação, a nossa vontade de modificar aquilo em nós que precisa ser modificado. Mas, se a nossa conta está recheada, está cheia de dinheiro, estamos com uma saúde a dar e vender, está tudo do bem e do bom acontecendo comigo. Será que eu vou passar a refletir sobre questões da vida, como, por exemplo, o sofrimento do meu vizinho, ou aquele que está naquele momento na rua? Será que eu vou procurar olhar com um olhar mais fraternal o sofrimento alheio? Muitas vezes eu quero que se exploda, né? Esse é o pensamento que muitas vezes passa em nós. Ah, está tudo bem, maravilha. Não quero nem pensar, não. Senão, de repente, a coisa pega e aí mela tudo. A gente é muito egoísta ainda. E por que nós somos egoístas? Porque há um atavismo, vamos dizer assim, material. O que significa dizer isso? Atavismo é uma herança que recebemos, né? Seja ela psicossocial ou pelas várias ações que fazemos como seres evolutivos que somos. Então, esse atavismo, ele implica em toda a nossa história espiritual e tudo aquilo que fizemos como espíritos imortais. Significa dizer que as nossas primeiras reencarnações, lá, por exemplo, como Pithecanthropus erectus, ou como o homem de Cro-Magnon, que já foi o primeiro homem chamado Homo sapiens, mas desde aquela época, toda a nossa genética, a nossa matéria, conspirava para que a gente pudesse sobreviver da melhor forma possível. Então, nossos corpos eram embrutecidos, nós tínhamos uma força sobre-humana, nós tínhamos uma vontade sexual sobre-humana, porque tínhamos que reproduzir para então produzir mais corpos, para então haver uma maior população. Então, vejam, é a matéria conspirando contra o espírito. E nesse processo de ir-vir, isso é, da pluralidade das existências, os corpos materiais que estamos a formar são oriundos, como já falei para vocês, do modelo organizador que todos nós temos, que é o nosso perispírito. Significa, traduzindo em miúdos, que o nosso perispírito vem se melhorando desde aquelas épocas longínquas, vem se remodificando, vem se eterizando, mas ainda está longe do estado que chamamos estado angélico. E por causa disso, ainda em nós há uma influência muito grande sobre a matéria. A matéria exerce sobre nós um fascínio ainda muito grande. E esse é um dos motivos a qual Cristo dizia que o espírito é cheio de ardor, mas a carne é fraca. Porque a matéria realmente exerce uma pressão sobre o espírito. Estamos todos nós aqui numa grande prova. A prova qual é? De vencer a matéria sobre o espírito. Então, como se diz no Espiritismo, o sucesso do homem é a ruína do espírito. É difícil escutar essas coisas, não é verdade? Porque toda a nossa psique, toda a sociedade, o mundo conspira sempre ao contrário. O mundo conspira para o imediatismo, para o materialismo exacerbado. É tudo por agora. Se a gente pegar um celular da mais alta tecnologia, daqui a 3 meses ele está obsoleto. Isso é um absurdo. A tecnologia está num frenesi tão grande, e a tecnologia vai puxando tantas outras coisas.
Não estou aqui a dizer que a tecnologia trabalha para nos prejudicar, ao contrário. Ela tem a sua maior faceta, é o desenvolvimento do ser integral. Mas existe um desvio por parte da civilização em que ela é submetida a esses excessos justamente por causa da pressão que a matéria faz. E a nossa obrigação é justamente trabalhar ao contrário. Quando vemos o nosso celular, quando ligamos a televisão, quando escutamos o rádio, quando as pessoas numa roda de conversa estão conosco, é sempre a pressão da sociedade, como devemos ser, como devemos nos portar, como devemos, quais atitudes temos que tomar, sempre dentro de um modelo social em que a sociedade nos dita. E essa pressão todos nós sofremos. Então, quanto mais esclarecidos vamos ficando, menos essa pressão nos atinge. Menos, vamos dizer assim, eu sou enredado por esse mar, por essa força que conspira contra a nossa própria encarnação. E esse é um dos motivos da encarnação, é justamente essa. É justamente ir lá no vulcão, né? Mergulhar nele e sair incólume. A metáfora é pesada, mas é mais ou menos isso. Vamos mergulhar nas provas da matéria, né? Vivenciá-las, mas nós temos que sair incólume, sem com que elas nos exerçam de uma forma a nos tornarmos escravos. Quem aqui não gosta de ter um aparelho celular bonito? Todos nós gostamos, não é verdade? Tem gente, meu irmão não gosta de celular. É a única criatura que eu conheço que detesta celular. Eu, como sou da área de tecnologia, eu tenho uma certa tendência à tecnologia. Mas uma coisa é gostar e outra coisa é se escravizar. É querer sempre um celular novo, é estar sempre olhando o teu, meu. Nossa, mas esse é bem mais bonito que o meu, hein? Quanto você pagou? Né? Então nós temos que ter as coisas, mas não ser escravos dela. E essa é a diferença. Isso é todo o, vamos dizer assim, o direcionamento que temos que ter para não sermos enredados nessa força. Mas voltando à questão, tá certo? Quando uma baleia que emite os infrassons, né, os sons de baixa vibração, emite aquele som muitas vezes ele vai percorrer muitos quilômetros de distância e até que ele atinja o objetivo, que é uma outra baleia que está a centenas de quilômetros de lá. Esse som que ela emitiu de baixa frequência, ele segue uma diretriz, uma linha, porque os objetivos da natureza são sempre nobres, porque quem fala ali é o instinto natural, e o instinto dos animais sempre tem como caráter a preservação da espécie, isso é, trabalha para o bem, tá certo? Mas quando emitimos determinados sons e determinadas palavras com objetivos escusos ou melindrosos ou de inveja ou de calúnia, ele adquire uma intensidade de vibração curta, mas logo ele morre. Significa dizer que as pessoas que serão atingidas por isso, elas têm que estar próximas ali para receber aquele impacto e então aquilo ter um fim, um objetivo. Hoje já acontece algo diferente. Por quê? Porque isso já é passado, por exemplo, pelos meios e redes sociais em que isso vai se prolongando numa espécie de corrente. Então, por isso que nós estamos a ver tantos fakes, né? Tantas notícias falsas, muitas vezes discriminando as pessoas, falando mal, né? E isso tem um efeito e está sendo prolongado pelo meio da tecnologia. Mas todos esses efeitos, eles têm uma duração de curto prazo, porque eles não são consistentes e não há uma força que os sustente.
Mas todo o bem, toda palavra que é feita para edificação, essa se mantém perpetuamente. Vamos observar o que Cristo nos falou há mais de 2000 anos atrás. Não havia internet, não havia jornais, não havia revistas, não havia meios de comunicação, e ele se perpetuou e se espalhou por toda a humanidade. Aí você pode dizer, mas os cristãos são 35% da humanidade. Sim, mas isso tende, de alguma forma, a ir se propagando, porque aí isso tudo é uma questão também do tempo. Então, tudo que falamos para o bem, para a edificação das pessoas, para a melhoria de cada ser, ele tem um efeito duradouro. Então, não perca a oportunidade de falar coisas boas. Quando alguém se aproximar de nós, que esteja triste, cansado, chateado, eu posso até naquele momento não conseguir falar nada, mas se eu me aproximar daquela pessoa com boas intenções, dar um abraço nela, um tapinho nos ombros, né? Um carinho na cabeça, naquele momento eu já estou interferindo no campo eletromagnético daquela pessoa, de tal forma que eu já estou quebrando determinados vínculos, para que depois, com calma, eu comece a receber determinadas intenções e vou falando de leve, com carinho, com mansuetude, com tranquilidade, e vou trazendo de alguma forma a tranquilidade para aquela pessoa. Então as palavras podem muito, e elas têm um poder muito grande. Cabe a nós dar algum direcionamento para essas palavras, porque elas serão fundamentais às vezes e vão decidir vida e morte. Muitas vezes, pessoas completamente perdidas na esperança, no valor da própria vida, na destemperança psíquica, resolvem tomar atitudes lesa patrimônio, isso é, suicidares. E vão planejando muito que sutilmente aquela situação, e muitas vezes, ao mesmo tempo planejando, elas vão pedindo socorro para nós, de alguma forma, seja pelo olhar, pelas palavras, pelos gestos que se faz, naquele, por favor, me ajuda. E aí, então, se tivermos esse insight, né? Esse feeling, esse sentimento, vamos devagarzinho falando uma palavra ali, uma palavra otimista, uma palavra de consolo, uma palavra que vai trazer um determinado alento, e quebrando muito que devagar aquelas formas, pensamentos que se vai criando e que o autor é a própria pessoa. Então as nossas palavras, às vezes, elas podem realmente salvar uma vida, como elas podem perder vidas. Para quebrar o gelo aqui, uma pesquisa feita na Universidade dos Estados Unidos, pesquisaram entre 1400 a 1900 todas as guerras que tiveram na Europa. Dizem que a mulherada fala demais, não é verdade? A pesquisa disse que dessas guerras, 27% a mais iniciaram com as rainhas. Então, veja, as palavras têm força, de tal forma que elas podem ocasionar até guerras, sim. Não houve casos recentes aqui com o Trump e aquele, como é que é, não sei o que lá, da Coreia do Norte? Não houve troca de ofensas ali? Né? Palavras têm força. E se continuasse naquelas trocas de ofensas, provavelmente poderia até acabar em belicosidade. Então, muitas vezes, começamos distendas, intrigas, com simples palavras, que para nós, naquele momento, são palavras, isso não tem importância nenhuma, isso é uma bobagem. Não falamos assim? Isso é uma bobagem. Mas, muitas vezes, essa bobagem tem um peso muito grande para quem está escutando, porque cada um é um universo,
Cada um tem as suas dificuldades, as suas mazelas. Cada um compõe em si a sua própria história, como se diz a música, mas às vezes são histórias muito tristes. São pais que estupram filhas e elas ficam caladas e crescem assim. São irmãos que assaltam e roubam e os pais não sabem o que acontece. São pessoas que são viciadas em drogas e não conseguem se livrar dos vícios. Cada um tem as suas dificuldades. Portanto, as nossas palavras, elas têm um contexto dentro da história e cada um vai recebê-las conforme o momento ali. Eu não sei o momento das pessoas. Então, significa dizer que eu tenho que ter cuidado nas palavras. Há palavras que a gente sabe que nunca vão magoar. E há palavras que eventualmente podem magoar. Às vezes eu posso falar sem... Nossa, eu falei, nem prestei atenção, não estava nem... Enfim, mas ficar atento a isso. E se por acaso verbalizarmos alguma coisa, tentarmos de alguma forma reparar isso. Porque da mesma forma que falamos e magoamos, também podemos enaltecer e trazer a paz. Tudo depende de nós. Mestre Arruda era um mestre de obras, muito diligente, excelente profissional. Todas as obras em que ele participava, tudo dava certo, os prazos eram cumpridos, tudo se verificava na mais perfeita harmonia. E Arruda, de uns tempos para cá, começou a frequentar palestras espíritas. E ele ficara muito impressionado com a última preleção em que o orador falava do poder das palavras, que as palavras têm força. E aquilo ficou na cabeça de Arruda. As palavras têm força. Terminada a obra importante que ele estava fazendo, chamou o engenheiro responsável para a última análise e para dar ok se estava tudo certo. Engenheiro, para variar, com todo, né? Não sei se tem engenheiro aqui, mas engenheiro é todo meticuloso, né? Começou a olhar todos os detalhes, com a régua, com o nível, enfim, deu um pente fino em toda a obra, não encontrou um porém, um sequer. E para não dar o braço a torcer, um engenheiro chega e fala para Arruda: Arruda, faltou testar o áudio, vamos dizer assim, a ressonância do som aqui do salão. Fala alguma coisa aí, em voz alta. E aí o Arruda ficou pensando, pensou na preleção do orador espírita, encheu seus pulmões e falou: confia em Jesus! Confia em Jesus! Deu aquele grito. E aquilo reverberou de uma forma maravilhosa. O som ecoou com toda a potência. E o engenheiro, satisfeito, abriu um sorriso, deu um tapinha nos ombros e falou: você está de parabéns. Mas nesse momento, entra uma criatura pelo salão, toda desrenhada, os cabelos para o alto, a roupa toda maltrapilha e com um revólver na cintura. E grita: quem aqui gritou que eu fiz Jesus? E aí todo mundo com medo, os operários logo apontaram: foi ele. E aí então esse homem caminha para Arruda, com a arma na cintura, todo mundo começou a tremer, e de repente ele dá um abraço e abraça Arruda chorando: você salvou a minha vida. Na hora que eu ia dar um tiro fratricida, escutei: confia em Jesus. Naquele momento meu dedo sustou, pensei na minha família, nas minhas 6 crianças que estão morrendo de fome, e sustei a arma: muito obrigado, você me salvou. E aí todo mundo chorou, né, pela emoção do momento. Aquela notícia chegou no chefe do dono da obra, que comovido também que ficou, chamou esse senhor ao escritório e disse assim:
Meu amigo, seus problemas terminaram. A partir de hoje você está contratado. Que a paz de Jesus esteja conosco hoje e sempre. Obrigado.